Obrigado. Vou fazer uma introdução rápida. Na verdade, a gente... Bom, agradecer o convite para estar aqui, para falar um pouco. A ideia é falar, contar um pouco para vocês o que a gente está fazendo na Bienal. Enfim, falar um pouco da ideia da Bienal, de Bienais. E tem esse fato que o Pedro já mencionou, que a gente está fazendo o projeto de tipografia da Bienal, que quer dizer receber os projetos dos arquitetos convidados, muitos são de fora do Brasil, inclusive, e equacionar esses projetos para os espaços onde vai acontecer a Bienal. E a gente tem, o Paulo está aqui também, uma das conexões com esse tema é que uma das sedes da Bienal é o Sesc 24 de Maio, que é um projeto que o Paulo fez, que inaugurou recentemente, e onde vão ser as instalações, como o Pedro já falou, que são instalações, não é uma exposição convencional de projetos, são intervenções de alguns artistas, arquitetos, que lidam com o tema da Bienal, que é o cotidiano, todo dia. E, enfim, a gente tem também uma história, além de estar fazendo esse projeto dessa tipografia, a gente tem uma história com o Paulo de fazer projetos de Bienal. A gente fez, eu lembrei agora, a gente fez a terceira Bienal de Arquitetura, que foi em 94, eu acho, 96, né? Foi no pavilhão da Bienal, a gente fez juntos, né? A gente trabalhava, fez, e depois disso a gente fez outras bienais, não de arquitetura, mas bienais de arte, que é uma coisa que a gente tem feito ao longo desses já 26 anos, né? De 25 anos de trabalho juntos. E, enfim, tem uma história que está entrelaçada com a história das bienais, tanto de arquitetura quanto de arte, e também com esses edifícios como o Sesc 24 de Maio e o Centro Cultural São Paulo. E acho que eu só, para encerrar essa primeira parte, queria comentar do outro edifício que também é sede da Bienal de Arquitetura, que é o Centro Cultural São Paulo, que é um edifício também que eu acho espetacular, fantástico. Acho que tem algumas conexões entre os projetos do 24 de maio, Centro Cultural, talvez que a gente pudesse pensar o modo como a rua entra dentro do edifício, enfim, é um edifício quase cidade, né? Coisas que têm muito a ver. Acho que foi uma sorte a gente ter conseguido convencer o Sesc a deixar a gente fazer parte da Bienal lá, né? Não é fácil, que é um edifício que tem uma vida assim muito intensa durante todos os dias, não só no fim de semana, durante todos os dias da semana também. É muito usado e tem uma programação intensa, e a gente vai infiltrar no edifício, né, com algumas intervenções pontuais. E no Centro Cultural São Paulo também, que é um outro edifício que eu acho que é bem emblemático do Eurico Prado e do Teles, né, projetos dos anos 80, Luiz Teles, dos anos 80, que é um projeto que eu particularmente gosto muito. Gustavo talvez possa falar um pouco mais sobre a Bienal especificamente, mas, enfim, depois a gente segue. Bom, boa noite. Obrigado pelo convite. A gente imaginou algumas coisas para conversar hoje, mas, no fundo, a gente definiu que a gente ia começar a abrir algumas frentes de conversa e ver o que dava. Então, não tem nenhuma grande programação. E a gente não vai mostrar projeto também, que acho que é uma coisa boa nesse sentido. O projeto, a gente está desenvolvendo esse projeto no Sesc, no CCSP, e, por conta da Bienal, a gente tem que ir e visitar e falar com os diretores. Então, enfim, a gente participou do desenvolvimento do projeto do Sesc 24, de uma maneira pequena, né? A gente fez as escadas, os banheiros, e indo agora no Sesc, quase que toda semana, duas vezes por semana, em vários horários, é interessante ver o que era o projeto, o que era a ideia de projeto, o que era participar das reuniões, de como se resolvia um projeto no centro de um edifício vertical, existente, para colocar um programa tão complexo quanto o Sesc. E nessas visitas recentes, agora, que eu acho que o Sesc já está com uma, digamos, uma vida própria, tem uma dinâmica cotidiana, foi muito interessante ver como realmente a potência do edifício está nos acontecimentos dele. Uma das divisões que tem entre o Sesc e o CCSP é que no Sesc a gente
os curadores estão prevendo os dispositivos que eles estão chamando, que é uma espécie de intervenções de arquitetos com, digamos, um viés mais artístico em espaços existentes do SESC. E, de alguma maneira, eles querem transformar um pouco a dinâmica daquele edifício para chamar atenção para algum tema que tenha a ver com esse cotidiano, esse todo dia. Já no Centro Cultural, é uma exposição realmente de trabalhos, uma exposição mais simples, digamos assim, convencional. Claro, claro, falo sim, lógico. E nesse ponto, onde a gente sentou com os artistas, com os arquitetos, com os curadores, com o pessoal do SESC, a gente viu todos os dispositivos propostos, alguns mais complexos, alguns mais interessantes e outros nem tanto. Está acontecendo uma espécie de edição desses dispositivos até que o SESC autorize, até que seja viável e que faça e que tenha um certo impacto. Acho que essa é a frase. Mas o mais interessante, o ponto que eu queria chegar, é que para tudo isso a gente teve que descobrir como é o funcionamento do SESC. Então, lógico, a gente quer intervir em espaços que são extremamente funcionais e de lazer e de um grande número de pessoas. E de fato, é um edifício onde muitas pessoas, público e funcionários, têm uma certa dinâmica complexa, onde eu pude ver o quão complexo é esse prédio, como foi para se realizar. E, na verdade, lá, essa minha percepção, digamos, a ideia que eu tive, ou o que eu pude ver, é que já acontecem coisas extraordinárias. Então, por exemplo, numa das reuniões onde a gente queria discutir sobre a doca do SESC 24, a entrada e saída de materiais do prédio, ele é exatamente na frente do edifício, digamos, numa das portas principais. Não dava para ter sido feito de outra forma, porque subsolo, centro, calçadão, etc. E o Paulo resolveu fazer aquilo ali, de cara, digamos, enfrentar logo o problema, como ele deve ter dito. E uma das pessoas do SESC comentou comigo que às 7 horas da manhã, todos os dias, chegam 2 caminhões cheios de alimentos e produtos, e eles começam a tirar todas as caixas e deixar nesse espaço da doca, que é basicamente uma rua que percorre ao longo da rampa, paralela à rampa, no térreo. Então, uma imagem de que é uma feira livre que a gente tem, essa ideia aqui em São Paulo, dentro de um edifício e totalmente relacionado com a cidade. Quer dizer, já é quase que um dispositivo, uma ideia de que está acontecendo alguma coisa extraordinária por conta do projeto, por uma questão, uma decisão de projeto, que era não esconder a entrada e saída do que seria, né, os materiais, que geralmente ninguém percebe isso. Outras coisas interessantes que se vê lá, para você ir da piscina para os vestiários, você percorre uma das rampas. Então, também tem uma dinâmica das pessoas vestidas de banho que é como se fosse um desfile, muitas vezes. Então, foi interessante que esses dispositivos propostos, muitas vezes, eram muito mais fracos do que a própria obra em si funcionando. A obra tinha uma potência, ou tem uma potência, o projeto, que em si ela já ensina, ela já mostra, ela já faz uma espécie de evento extraordinário, que é um tanto do que a gente está tentando fazer lá com outros temas, digamos, abordar outros temas. E acho que agora, só antes de passar para o Paulo, pensando nesse tema cotidiano, que é a proposta da Bienal, aproveitando que os curadores não estão aqui, então a gente pode falar por eles ou interpretar por eles, tem uma questão, no meu ponto de ver, ou do que eu penso, que é uma certa crítica a uma arquitetura do Star System, né? Uma crítica dessa arquitetura que custa muito dinheiro, que tem formas complexas, que, enfim, para ela se realizar, demanda uma complexidade absurda e muitas vezes desnecessária, pouco funcional. Então, talvez esse olhar do cotidiano, do dia a dia, seja realmente
você dá atenção no projeto, na arquitetura ou na equação toda que é resolver um projeto de arquitetura para as questões que importam. Ou seja, você criar espaços extraordinários, criar dinâmicas num prédio que sejam realmente fora do comum, porém com uma certa uma funcionalidade, ou seja, um pudor de como projetar. Então, acho que esse é um tema super necessário hoje em dia, que talvez essas obras que a gente viu ou vê ainda, elas sejam, em grande parte, um equívoco para nós, assim, não para os arquitetos, tal, mas para o mundo. Será que é necessário a gente gastar tanto dinheiro ou ter um envolvimento técnico tão complexo para realizar uma obra, quando a gente tem exemplos, e aí eu acho que o SESC é um, porque todo mundo sabe que o SESC não é uma instituição que tem dinheiro sobrando, né, verba, ou seja, foi um projeto que também levou em consideração isso, além de resolver, além de organizar esses acontecimentos todos, tinha uma questão de verba, imagino, e então acho que o olhar nesse sentido para o cotidiano também é nesse sentido, trabalhar realmente, projetar com o que importa. Eu? Você? Eu vou ficar em pé por uma questão de diafragma, mas eu não consigo falar. E também a gente se vê melhor, não é? Mas é um grande abraço a todos. É um encontro extraordinário. E talvez fosse interessante lembrar essa questão que é o tema, o dia a dia, todo dia, etc. Então, eu queria dizer o seguinte a vocês. Talvez a melhor maneira de gozarmos esse encontro, que é para isso que viemos aqui, seja abrir logo as perguntas, porque eu sempre tive essa impressão. Se nós vivemos de curiosidade, é claro que há mais curiosidade nesses 100 que estão aí do que num que está aqui na frente. Portanto, é exigir demais que nós consigamos entretê-los. Seria melhor, não sei se isso contraria a direção, abrir para as perguntas. Porque, veja bem, como é que se diz no caso, adotando o tema, o cotidiano, o dia a dia. O que está acontecendo agora é o nosso encontro. Vamos falar todos. Eu acho melhor. Porque nós sempre comentamos arquitetura com essa questão dos programas, da funcionalidade, etc. Na minha opinião, não existe nada disso, para falar a verdade a vocês. Eu já disse, não tenho escrúpulo em repetir, mas, essencialmente, para mim, o objeto da arquitetura é amparar a imprevisibilidade da vida, não determinar como as coisas são. Nem uma casa simples. Não adianta você dizer que todas elas são iguais, é quarto, cozinha, sala e banheiro. Troca quem mora lá, a casa é outra. Se a casa em que há um pianista, há um piano. O outro tira o piano, a casa muda completamente. Bibliotecas de 1000 volumes num apartamento de 40, 60 metros quadrados, eu já vi isso em amigos estudiosos, etc. O outro não tem livro nenhum e coisas assim. 5 crianças numa casa pequena, eu já vi coisas incríveis. Portanto, a vida é feita da sua ação objetiva da nossa existência. A arquitetura se faz quando alguém vive no lugar, como aqui agora tornou-se um auditório sem essas cadeiras aqui. Sem vocês, isso aqui não parece auditório nunca. Não sei se está claro o que eu quero dizer. No fundo, que arquitetura somos nós. Essa é a pura verdade. Ah, mas as construções, sim, mas as construções. Quando o homem habitou as cavernas, não era uma arquitetura? A simples escolha do lugar para morar, vamos ficar aqui como abrigo, é uma forma ancestral das nossas origens.
de arquitetura. Tanto é assim que dois, entre muitos outros, dessas cavernas que foram habitadas, hoje são dos maiores museus do mundo. Não é? Lascaux era uma caverna, foi lá que se viu aquelas pinturas. O senhor Picasso sabe muito bem disso, aonde ele aprendeu. Ou seja, ninguém sabe, antes que se veja qualquer coisa que se faça, quem é Leonardo da Vinci ou quem é Leonardo de Souza Carvalho. Você tem que agir. Portanto, eu não sei se não seria interessante um debate amplo já e mais aberto. Talvez, para respeitar programas, já que um certo programa foi feito, eu devesse lembrar, você quero destacar nessa questão a questão do IAB. Está em transformação com a criação do Ministério das Cidades e desse órgão que era a razão da fundação do IAB. Foi dar independência a essa questão da arquitetura como forma de conhecimento peculiar, etc. Livre, liberta do CREA, do conselho que juntava engenheiros, agrônomos. E o IAB tem uma importância muito grande e era bom estimulá-lo e passarmos a frequentar aquilo e viver da sua programação no sentido de desenvolver e agir politicamente no que é fundamental para a arquitetura. É a dimensão política das transformações da cidade, das transformações do planeta, das transformações do universo para torná-lo habitável, como já se disse muitas vezes, mas eu queria lembrar, porque a natureza por si não é habitável, é um inferno. Inundações, terremotos, ninguém vive na natureza. É preciso transformá-la para poder viver. Fogo, casa, comida, criança, abrigo, etc. Que tal abrirmos o debate? Porque eu acho que impossível não ficar curioso diante de 100 cabeças e nós temos que dizer o quê? Eu não sei como é que se organiza, então, esse debate. Quem se inscreve, que quer se inscrever. Se vocês ficarem de acordo, eu achava mais interessante. Não, eu que mando. Não. Ao contrário, pode ser que para nós seja uma forma de dizer estamos fritos agora. Como foi mencionado aqui, faz parte também da temática e dos interesses dessa Bienal, não há dúvida que precisa se dizer que o SESC, que está sendo tão comentado e abriga, inclusive, a Bienal, é preciso lembrar do próprio SESC como questão. É ele que tem programas interessantíssimos de fazer esses centros de convivência para a classe trabalhadora, do comércio. Isso é que é importante. O programa é do SESC. Não é o arquiteto que faz. Com qualquer outro projeto, o SESC, que tem a decisão de fazer uma sede na área central da cidade, é do SESC, não é de nenhum arquiteto. Eu, no caso, que fiz a 24 de maio, talvez eu vá comentar um pouco isso agora, me contradizendo um pouco. Vamos adiar um pouco a questão das perguntas. Duas questões sobre o SESC, já que está na pauta, que eu queria dizer a vocês, como quem viu aquilo, que vocês talvez não saibam como começou. É o seguinte, o programa é do SESC, ele decidiu, que eu acho brilhante, que uma sede no centro da cidade, porque ele faz no campo, geralmente, na periferia, onde há grandes áreas, todo mundo sabe como é que é isso. Porém, já tinha se inaugurado qualquer coisa assim no SESC Pompeia, que é dentro da cidade, mas eram grandes galpões industriais. Esse é no centro, no sentido da palavra, ao lado do Teatro Municipal, ao lado do Viaduto do Chá, etc. Ele decidiu e comprou um prédio que estava à venda, que era a antiga sede do MESBLA. Esse fato, essa...
porque eu disse. Veja se não é verdade. Arquitetura é política, é uma política de ocupação. Outra questão muito interessante do episódio é vocês, nós considerarmos a força do que se chama transformação do uso de um edifício. Por quê? Uma cidade como a nossa, por exemplo, um exemplo muito forte, a nossa cidade. Você não vai demolir tudo isso, mesmo porque não teria nem onde pôr um entulho. São novas ocupações e uma transformação. Isso é mais comum do que se pensa. O Louvre, que é o museu mais conhecido do mundo, era Palácio do Rei, virou museu. Então, é sempre assim. A sede da Prefeitura de São Paulo eram os escritórios da família da indústria Matarazzo. E está lá como sede, etc, etc. Portanto, quando você ocupa um espaço, como nós estamos ocupando esse, você inaugura uma coisa nova. É essa força da arquitetura. Aquilo já estava lá, independente do arquiteto, entretanto, é necessário, e me chamaram. Vejam vocês como tudo isso é interessante, é isso que eu queria considerar. Quando o SESC me chamou e eu fui ver pela primeira vez do que se tratava e fomos visitar o prédio, eu e mais meia dúzia, de dirigentes de lá, encarregados dessa questão, havia a hipótese de, eventualmente, demolir todo o prédio e fazer um prédio novo. Eles chamaram outra inteligência política, portanto, no caso de quem promove a coisa. Queriam ouvir o arquiteto, o que você acha se vamos demolir ou transformar? Eu estou querendo descrever a vocês uma coisa que aconteceu comigo para vocês verem a dimensão do que é ação do arquiteto, atividade do arquiteto, atitude do arquiteto, da arquitetura como forma de conhecimento. Acontece que, andando ali, eu vi um prédio colado no vizinho com uma placa "vende-se". E vi também, estou dizendo, o valor da consideração da própria história da cidade, o que é uma cidade, as coisas que você sabe. O que, que eu vi além de "vende-se"? Caixa Econômica Federal, ou seja, é muito fácil, porque uma coisa que está à venda no centro da cidade, vazia, com certeza é encrencadíssima de herança, sabe-se lá por que está à venda. Caixa Econômica quer dizer, está na mão da Caixa, alguém que foi à falência, coisas assim, é facílimo negociar com a Caixa. Eu disse para os camaradas, eu acabei de decidir que não vamos demolir, desde que vocês comprem esse prédio do lado aqui. E fui-me embora. 3 dias depois, me telefona o SESC e diz, já compramos. Por quê? Sem aquele anexo, não era possível fazer nada interessante lá. Porque vestiário de funcionários, frigoríficos, depósito, não sei o quê, vestiários, freezer, guarda de mantimentos, caixa d'água, reservatórios, etc, etc. Vai tudo para o vizinho. Inclusive, eu tive uma imagem que se tem na Marinha, de um modo geral, do que se chama navio-tarefa. É um navio encosta no outro e serve o outro em alto mar, seja oficina, seja o que for. E aquilo ficou um navio-tarefa do outro prédio, foi possível fazer o prédio. Portanto, o que nós sabemos de arquitetura é uma condição, talvez, que a sociedade exija diploma, licença. Porém, o conhecimento não é o conhecimento que vem da escola. É um conhecimento inato do gênero humano. A arquitetura é uma forma primordial de conhecimento da condição humana. O homem nasce arquiteto porque tem que providenciar a sua existência com transformações da natureza. Talvez isso é que eu queria pôr como introdução em relação a esse edifício que está na Berlinda, nesse encontro. Atividade política do IAB como força para nós, muito importante, e que influi no ensino da arquitetura, etc., que a educação é básica, hoje, como questão no mundo inteiro. Não há nada mais atrasado no sentido de coisa que você possa interferir com objetividade e transformar rapidamente do que a educação no mundo inteiro. Não é que é no Brasil, no mundo inteiro. É na Inglaterra que até pouco tempo se dava palmatória nas crianças, etc. Havia escola só para homem, escola só para mulher. Esse tipo de besteirada. O ensino é muito atrasado. Posto isso, vamos abrir as perguntas.
se vocês estiverem de acordo. Cumprimentar meus ilustres companheiros desse episódio em particular, porque temos feito juntos muitos trabalhos, nos conhecemos trabalhando. Eu fui fazer um projeto sem saber o que ia encontrar. Estava lá, por exemplo, Martim, que era já contratado, uma coisa do Teatro Municipal, etc. Martim, que cuidava dos cenários, estudante ainda, você lembra? E assim foi. Ou seja, não há dúvida que a vida é o dia a dia. Arquitetura é o que se faz do dia a dia. Arquitetura somos nós, nossas ações. Vamos às perguntas. Pode fazer tudo o que você quiser. Não, perguntas, perguntas. Bem, resposta pode ser pura provocação, digamos, assim como a pergunta. Fazer arquitetura nem poltrona. Nunca me deu nenhum prazer, só aflição. O trabalho é o que o psicólogo chama de angústia. Assim, você tem que fazer. É terrivelmente, eu prefiro não fazer nada. Eu nasci vagabundo e queria ficar sempre. E acho que assim, eu digo isso, não para fazer gracinha, é que todos nós somos assim. Não é por prazer, é qualquer coisa inexorável à nossa atividade. Não sei bem o que é o prazer. Você pode ter muito prazer, mas não pode falar disso. Já não é prazer. Você sabe uma coisa interessante que eu vou te dizer, porque você falou desenhar uma poltrona, não foi? Você nem falou cadeira, falou poltrona. Para mim, o desenho não é tanto isso que geralmente se fala. Não que eu saiba de modo particular. Todo mundo, os pensadores pensam assim. Não pretendo ser inédito. Mas você não desenha nada. Você vê antes. Depois você usa instrumentos de comunicação para passar, para que seja possível a indústria, etc, etc. Você não fica desenhando para fazer. Você já fez antes e trata de desenhar para ver se consegue pôr para os outros construírem, etc. Você não pode fazer tudo, não é? Portanto, é um arranjo que você faz na mente de tudo. Por mais complexo que seja um edifício, eu vejo inteiro antes. Eu já sei como é. Aí, no processo, que todo mundo sabe como é que é, para chegar na engenharia, na construção, aquilo passa por vários desenhos e registros gráficos que podem até fazer com que um dobre um ferrinho que vai ser qualquer coisa da viga, senão ela cai. O trabalho é coletivo e complexo. Porém, o projeto é uma visão da mente. Tanto que eu não preciso de nada para projetar. Posso projetar quando você menos está esperando. Eu fiz uma poltrona. Ah, agora vocês vão me fazer eu repetir, porque eu já disse isso várias vezes. A que é mais conhecida, essa de aço flexível, porque um camarada me encomendou que fizesse, porque ele tinha essa prebenda, etc. Porque ele lidava com isso, queria vender e encomendar. Me encomendou. Eu esqueci imediatamente, que eu falei, não, imagina se eu vou fazer. O cara me pediu, eu faço uma cadeira. Mas da onde? Esqueci. Mas esqueci, como os psiquiatras sabem que a gente esquece. Esqueceu nada. Aquilo fica no subconsciente, como tanta coisa que você sabe, soube,
aos 15 anos e vai usar aos 65. É o que se chama o nosso inconsciente registrado, que acorda na angústia de ter que fazer as coisas, etc. Aquilo ficou. Não é que eu vou a um bar e encontro um engenheiro muito meu amigo, que eu conheci desde o ginásio, brilhante, que na ocasião, justamente por ser um engenheiro brilhante, muito jovem, nós éramos, anos 56, 55, 56. E ele diz assim, ele trabalhava na Villares, falou assim, a Villares vai ganhar uma fortuna, porque pela primeira vez, uma coisa existe, mas nós nunca tínhamos fabricado, a Villares conseguiu a licença e as máquinas, nós vamos fabricar o famoso aço mola, com várias bitolas, como todo aço, feito em varas. Aço mola é o seguinte, é um aço especial para fazer mola espiral, que vai desde essas enormes de locomotiva até a molinha de uma motocicleta, essas coisinhas. É um aço que é dobrado a frio e não perde a sua flexibilidade. Por quê? Não existia, você dobra a quente e depois manda no forno de beer, etc., revenir para fazer a têmpera, para se tornar flexível. Custa uma fortuna. Esse aço, não. Você já dobra a frio e ele continua mola. Quando ele falou isso, enquanto tomávamos um uísque, eu fiz a cadeira. Eu falei, está feita. Já vi, eu pego esse aço, dobro no espaço, faço só um ponto de solda, que não chega a perder a têmpera, na zona neutra lá embaixo, e visto uma capinha que vou fazer para dar uma lição nessa turma, com essa burrice da política colonial, mostrando que os índios são tão sábios, que eu vou fazer com uma renda de tucum, que é levíssima. E o tucum é uma fibra que os índios fazem, mas não consegui, porque não pode cortar as redes, tem que já tecer com aquela forma, e não havia nada disso, e acabei fazendo então com qualquer couro, qualquer tecido. Mas aí a cadeira você projeta na mente. Você tem que fazer alguns desenhos, etc. Mas isso é... alguns desenhos, quer dizer, alguns registros daquilo que já tinha desenhado. Né? Vamos às perguntas. Ah, bom, isso era uma... Que estrutura o quê? Ah, pode ser uma imagem engraçada. Sabe que eu não estou ouvindo? Pode falar, por favor, mais alto, mas eu acho que eu estou meio surdo. Não é? Paulo, eu queria saber, a exemplo do que aconteceu também com um cliente do SESC que optou por um prédio no centro, como que o senhor vê a aceitação também da sociedade e das políticas públicas, as dificuldades ou não, das políticas públicas para aceitar essa reocupação de alguns prédios no centro? Ninguém tem que aceitar. Gente, a graça de tudo isso é porque era um desejo anterior. Quem que não deseja tomar banho na piscina do centro da cidade? Por que que todo ricaço, infeliz, põe uma piscininha de fibra de 2x2 no terracinho e acha
Exato. E fica pelado junto da empregada e das crianças, espirra água no vizinho, no terraço de baixo. E quem pode, compra o último andar, consegue transformar a famosa piscina. E esses meninos que trabalham no comércio nunca podiam fazer, eu vou fazer uma piscina para esses moleques, igual a piscina do burguês, só que essa ao lado da Praça da República, ao lado do Teatro Municipal. Minha ideia foi realizar desejos que evidentemente que todos etc, e chegar por tudo. Quanto à mecânica dos fluidos, água, filtros, isso são que conhecemos justamente para poder realizar as coisas, ou propor de um modo que seja possível para a engenharia chegar aos detalhes, e etc. O que surge como... já que é uma reunião de arquitetos e o tema é arquitetura, mas como diabos você consegue pôr uma piscina que, no mínimo, tem que ter 1,50 m de água para poder mergulhar, e, portanto, cada metro quadrado dessa piscina pesa 1.000 toneladas, pesa 1 tonelada, e uma piscina de 25 por 25, fiz questão que a piscina tivesse pelo menos uma dimensão que pudesse até ter treinamento, 25 metros, etc. Porque esse prédio, aí sim você tem uma visão de diagnóstico da coisa, como qualquer médico vê uma criança e diz, esse aí não tem futuro, ou então esse aí vai longe. Esse prédio tinha um vazio interno, de 14 por 14. E nesse vazio é fácil você botar em cada canto um pilar novo que vai lá embaixo, então permite essa carga lá em cima, apoiado nesses novos... Agora os calculistas vão calcular com a carga que precisa, etc, etc. E, além disso, uma réplica de virtude e desses quatro pilares. Fazer o inverso da piscina, que é a escavação lá embaixo para fazer o teatro. Produzir um vazio. Naturalmente, com uma laje nova entre esses quatro pilares, que agora eu vou construir diferente da estrutura do prédio, sem demora. Não sei se está claro o que eu quis dizer. Havia um vazio para ser ocupado com um novo possível. E esse novo possível... fundamentalmente, além de outros detalhes que não vale a pena descrever aqui. O teatro, que é muito interessante, porque tem vida própria. O Sesc pode fechar às 10 da noite e o teatro ficar até 1 da manhã, porque sai direto para a rua, e tem também o café, que faz parte de qualquer teatro, e lá em cima, por sua vez, a piscina, céu aberto, etc, etc. Portanto, você vê tudo isso, não há desenho que realize isso, no sentido gráfico disso. Na mente, como qualquer sinfonia. E os recursos são muito pobres, é claro. A construção não tem recurso quase nenhum, né? Viga, pilar, haja brutalidade. Mas também a música são 7 notas musicais, olha, todas as sinfonias, é ou não é? A própria linguagem, não são 25 letras. Tudo que o senhor Shakespeare escreveu foram com as mesmas 25 letras. As mesmas que o Guimarães Rosa usou. E o Dante também, 25, não é nada. Recurso é pouco, a imaginação é infinita. Porque é feita de desejos, e esses também são infinitamente... incontroláveis, inclusive. É um mistério até hoje, a vida e tudo, nós sabemos, não vamos entrar nessa, porque é aí que está a nossa imaginação. Nenhum de nós sabe o que está na cabeça do outro, mas não tem a menor ideia, mesmo quando se fala. É muito difícil falar. O que eu estou dizendo não é nem... um micro daquilo que, de fato, você pensa. Ou perguntas. Não
sei se há qualquer coisa interessante. Para os outros ouvirem, eu falo baixo. Você estava falando no começo sobre como o habitante muda a arquitetura, né? Dependendo como é uma família ou outra família, como aquela casa seria habitada de um jeito diferente. Mas e quando essa casca, esse lugar, ele não é mais tão demandado? Eu tô pensando numa geração que está chegando aí e que não dá mais tanta importância a endereço, a posses, tem um desapego. Como é que a arquitetura pode atender essa turma que tem uma visão diferente de como habitar um lugar? Não é para entrar nesse assunto, porque nós vamos nos perder. Porém, não há condição de discutir essa questão que você levanta muito bem. A construção abandonada, a construção que não atende mais hábitos de hoje, desejos de hoje. A cidade, absolutamente nunca, há muito tempo já, principalmente a cidade contemporânea, digamos assim, atendeu aquilo que são, de fato, desejos humanos. Ela explora para fazer negócio. Aí, essa construção para não faz sentido, não tem nada que ver com a arquitetura. Ao contrário, é a forma, o que nós, em geral não, na maioria, é a melhor inteligência. Nós não fazemos aquilo que gostaríamos de experimentar como seria melhor. Do ponto de vista da arquitetura como forma de conhecimento. A especulação imobiliária é um desastre para qualquer cidade do mundo, e isso acontece no mundo inteiro. Aí nós vamos entrar numa ideia de revolução, outra visão do mundo, porque não faz sentido você imaginar que tenha quem não tem onde morar. Ao mesmo tempo, por contradição, mostra as virtudes da cidade. Qualquer um de nós sabe que, se dormir na rua, não acontece nada. Pode dormir muito bem. Ninguém te incomoda tanto que há muitos que dormem na rua. Ou seja, a nossa casa, de fato, é a cidade. Portanto, a tipologia dos edifícios, isso que está tudo aí sendo construído, não tem nada que ver com essa imaginação da cadeira que se quer projetar. Não é isso, não seria isso. Isso não é uma aula, não sei se eu devia falar essas coisas, inclusive vou repetir, mas queria que você considerasse o seguinte: a cidade sem as pessoas não pode existir, porque rede de esgoto, rede de água, distribuição de telefonia, distribuição de energia elétrica, transporte público, não se faz com uma casinha a cada 50 metros de distância uma da outra. Ou seja, essa concentração foi garantida, foi tornada possível pela verticalização. Entretanto, se você tira a casinha que havia antes e constrói um prédio naquele lugar, é um desastre. Você não pode editar essa novidade, o edifício vertical e os elevadores, na matriz anterior. Você tinha que... E isso não se faz por causa da propriedade privada, etc., etc. Não vamos entrar nessa, que vocês já sabem onde vamos cair, etc. Mas eu tenho a impressão que a consciência sobre a necessidade de uma revolução nesse processo, a cidade não pode ser pasto de comércio. A propriedade privada, como é que você pode vender um pedaço do planeta para seu Antônio? Sabe a natureza. É um absurdo. Portanto, não se pode planejar, não se pode redesenhar aquilo que seria necessário fazer para, de fato, realizar a cidade contemporânea.
ela existe em ensaios, algumas experiências, mas que é um erro estúpido você fazer para vender onde tem terreno possível, não sei o quê. É uma idiotice que não tem tamanho. Porém, independente dessa revolução evidente que já se viu na história, tal, mas como você mencionou, não sei se é isso que você quis dizer, o comportamento de hoje não faz a mínima questão de possuir um automóvel. Sabe que isso é uma besteira. Só que custa muito tempo e tira de nós a ideia de objetividade de um projeto, que é uma coisa que você realiza então rapidamente uma transformação, e tem que esperar historicamente que isso pouco a pouco. É muito penoso. Mas aí nós vamos entrar numa questão que é puramente política. Né? Nós não somos como seria necessário para realizar uma coisa. Claro, entre arquitetos, eu faço questão de falar que isso não significa e que qualquer um que diga e imagina, suponha que alguém acha que eu tenha razão, então nós saberíamos fazer. Não, não é bem assim. Aí nós poderíamos começar a experimentar, quem sabe pudesse ser assim, vamos ver se foi. É outra questão. Não é uma questão que você já sabe como seria a cidade, mas porque você pode absolutamente não saber como seria, mas pode absolutamente saber como não deve ser. E aí você experimenta, e essa experimentação já tem uma dinâmica, um poder outro de transformação do que aquele de você se submeter às leis de mercado pura e simplesmente. Não faz sentido nenhum, na minha opinião. Por isso que era interessante debater mais perguntas. Eu não devia dizer isso. Paulo, gostaria de saber o que você faria hoje com o minhocão. A gente transforma em parque, o que fazemos com isso? É boa pergunta, porque é muito objetivo. Começa aqui já o cão da palavra, já diz muita coisa. É para demolir. Essas bobagens é porque não há dinheiro para demolir, é uma maneira de cair fora do problema. Como ele, inclusive, a maioria deles, está condenada enquanto estrutura, inclusive, tem mais essa. Se você tira o tráfego, ele pode durar mais 200 anos, porque todo mundo sabe o que é calcular um vão de 60, 70 metros, como tem alguns desses elevados, para caminhões carregados com frenagem, etc. São esforços incríveis, são estruturas violentíssimas. Se você tira a carga, o tráfego, principalmente a dinâmica dessa carga, porque muito mais que um caminhão carregado de líquidos, seja petróleo, seja Coca-Cola. E uma pessoa muito bem que a carga de um indivíduo é 300 quilos por metro quadrado, a outra deve ser 200 toneladas, qualquer coisa assim, o equivalente a uma frenagem de um caminhão desse em cima do viaduto. Se você não precisa mais, ele aguenta mais. E aí você diz que vai fazer um jardim elevado, que é uma estupidez, que não tem sentido. Você vai botar uma terrinha, ficar regando, onde que vai aquilo. Não faz sentido nenhum. É que eles não sabem o que fazer com aquela estrutura, porque custaria, aliás, sabe-se, mas custa uma fortuna. Desligado esse microfone. Uma estrutura, enfim, transportar, etc, etc. Há várias hipóteses. Escavar partes e enterrar aquilo, descer. Mas embaixo há galerias de esgoto. É uma obra caríssima, mas que tem que ser enfrentada. Iluminar a cidade, porque é uma estupidez aquele elevado para o automóvel passar mais, etc. Não é? Paulo,
Paulo, você falou do desejo na arquitetura, e nessa mostra aqui, os arquitetos foram chamados a falar sobre o afeto. Por quê? Nessa mostra, o afeto é um dos temas principais da arquitetura aqui nessa mostra. Eu queria saber como você coloca o afeto na linguagem da sua arquitetura e se ele tem espaço. Pode repetir a pergunta para mim? Como? O afeto, o afeto. Olha aqui, diz assim o nosso hino, o afeto juvenil que se encerra em nosso... Eu, na minha idade, meu peito não tem afeto nenhum, madre. As palavras são muito difíceis. Afeto pode... Eu não sei o que é afeto. Ouvi muito bem, eu fui chamado. Eu estive no Amapá para ver o projeto que tinham em visão lá de fazer da universidade, etc. Mas simplesmente não deu certo. Esse episódio, do ponto de vista profissional, não progrediu. Eu não fiz nada, mas... Eu não conhecia o Amapá, fui pela primeira vez. Se me dão licença, porque é em homenagem a quem... Lá, é isso? Eu queria te dizer uma coisa. Como é que eu posso fazer com que você me entenda? Com muita angústia, eu preferia não dizer... Mas não quero deixar de aproveitar a oportunidade para dizer a você que eu fiquei muito decepcionado com a maneira com que se cuida das águas. Só para vocês fazerem uma ideia, na cidade de Amapá, da capital, as embarcações que chegam, por a navegação fluvial, como vocês podem imaginar, é importantíssima, mas, dada a horizontalidade daqueles espaços, as águas que sobem, inclusive com as marés que refluem as águas do Amazonas, fazem com que as embarcações, numa certa hora, encostem na cidade. Depois as águas refluem e aquela mesma embarcação que trouxe aquelas pessoas fica adernada na lama, como se tivesse encalhada, aliás, estão encalhadas, e só saem depois quando a maré subir de novo. E como a gente... Muitas pessoas que viajam, etc., têm que viajar, chegam ali para embarcar naquela embarcação. A qualquer hora do dia, porque vem de onde? Uma série de vilarejos. A embarcação mesmo funciona como um hotel, meio à deriva, com piso inclinado, já cozinha. Eles já dormem ali para quando a água subir no dia seguinte, aquilo flutua e a embarcação sai. Um país que já teve uma parte considerável dominada pelos holandeses, os donos das águas, que fazem o que a gente sabe com as águas. No... da Amazônia, é um desastre completo. Vê navios encalhados, enormes, embarcações para 300, 400 passageiros, coisas enormes, aquelas gaiolas, vocês já viram isso? Elas entram com a maré, ficam encalhadas, no dia seguinte, com a maré alta de novo, saírem. Só que essa área de lama onde elas estão encalhadas, você olha, até o leito permanente do Amazonas que fica lá. É tão raso aquilo que a maré que sobe 2 metros, que é o calado suficiente para essas embarcações, calam muito pouco. Tem um casco chato. Entende o que eu quero dizer? Portanto, só com a elevação da maré, que é diária, que reforça
que ali é Foz do Amazonas, é que permite que a embarcação flutue de novo e saia. Uma coisa de um primarismo que eu fiquei muito triste, porque nunca se fez obra. Nenhum dos nossos rios. Aqui em São Paulo, nós sabemos o que é o Tietê, o Rio Pinheiros, etc., etc. É esgoto. Então, nós não somos um país atrasado no sentido somos. Nós nos fizemos desastradamente um desastre. Todas as nossas cidades. Todas. É um absurdo você ver o tráfego dos automóveis que não andam, todo mundo trancado lá dentro, falando no celular. Parece um bando de cretinos, pô, inclusive. Não há... Na vida diária nossa, com esse transporte. Leva uma hora. Eu já tive reuniões que me obrigaram a ir a endereços que eu, por mim, não iria nunca aqui. Que levou uma hora e meia para me chegar do automóvel lá. Aqui dentro do perímetro urbano, é claro, aqui dentro dos bairros mais importantes de São Paulo. Tudo isso é outra questão que convém lembrar. É que nada disso é estranho ao conhecimento, porque mesmo para não falar do é uma maravilha. É, num prédio só, você tem apartamentos de 60 metros quadrados, apartamentos de 150 metros quadrados. Só o fato de você não caracterizar o tamanho do apartamento, da casa. A casa é a casa que convém. O cara pode ser da Orquestra Sinfônica do Municipal, vive sozinho, mora num quarto e sala no Copan e sai a pé de manhã com o seu violoncelo para tocar no Teatro Municipal, com o metrô passando na porta. E o térreo é aberto para a cidade. Não tem grade, portaria. O térreo é café, botequim, etc. E os elevadores te levam lá para cima. E é de uma beleza extraordinária. Os exemplos... Eu estou com um pouco... Disse isso muitas vezes. Não sei se valia a pena ficar repetindo. Hein? Vejam vocês a Avenida Paulista. A verticalização da Avenida Paulista é um verdadeiro desastre. Você tirar um palacete e fazer um prédio. Tirar um palacete e fazer... O único prédio que uma avenida... É o edifício... Na esquina da Rua Augusta, Padre João Manuel, Alameda Santa Vida. Por quê? Porque tem a quadra inteira. E por quê? Porque a propriedade já era uma chácara onde havia um casarão. Eu fui a uma festa, aniversário de 15 anos da neta, dono da casa, que era na casa antes de demolir. Portanto, eu, além da história que eu sei falando, aquilo era um... Isso foi possível fazer aquele prédio. Você vai dizer, mas qual é, o que que há? Antes de mais nada, há que a garagem sai pela rua secundária. Não é como os outros prédios que tem uma rampa de 20% com um carro que sai urrando na calçada a cada 20 metros. Ninguém anda na calçada, ninguém vê vitrine. Não há o passeio público. Não há o devaneio. Não há o amparo à empresa. Como há naquela quadra. Cinemas, vários, livrarias, cafés. O térreo é a cidade. Copan e Conjunto Nacional. Lá em cima estão as casas. E assim por diante. Portanto, as transformações que a arquitetura conhece como básicas, simples, para a realização da cidade contemporânea, nós não conseguimos fazer nunca. No mundo inteiro. Não é só no Brasil. É uma questão até interessante do ponto de vista do desenvolvimento dessas transformações, que chamamos de revolução, porque passa a ser consciência mundial ou de país colonizado, atrasado. O colonizador está pagando os patos agora, né?
e assim por diante. Fala você. Tem um projeto que a gente não pode falar exatamente o que, que é, mas... Antes de mais nada, eu fico muito satisfeito porque demos uma prova da nossa amizade. Eu falei, muitíssimo, eu sei que eu... Mas o que eu queria dizer a vocês é que o arquiteto, como qualquer profissional liberal, não pode falar do que está clientes, etc. Eles não gostam muito, não estão interessados. Às vezes envolvem investimentos que vão fazer, não sabem ainda se vão fazer. Não devemos falar dos nossos projetos. É como suponham vocês uma simples casinha que pode dizer quarto, sala. Eu não posso falar se alguém me encomendou uma casa, como é que ele quer a casa. É uma coisa muito particular, a atividade profissional. Em tese, sempre há projetos novos. Aliás, todo dia, mas 90% deles não se realizam, não é? Entretanto, uma coisa em particular ou outra não pode ser, não é propriamente... Pode falar. Eu quero só dizer que... Um certo constrangimento não deve ser visto como constrangimento. É problema ético da profissão. Nós somos profissionais. Eu trabalho, você falou em prazer, eu trabalho para me sustentar. A vida inteira eu fiz isso. Né? Eu nunca trabalhei pelo gozo de... Não existe. Para mim, não me divirto com a arquitetura. Sofro muito. Hã? Ah, não lembro dele. Esse aí é velho, hein? Fuso. Bom, para você ver. Não, mas é verdade, a sua vida é trabalho. Quem, o trabalhador, digamos, ancestral, o homem que tinha que plantar para comer ou caçar para comer, nós sabemos disso, né? Que é a sua vida. Você usa a sua vida, portanto, mas essa ideia de coração, felicidade, realização, eu tenho horror dessas palavras. Esse projeto, bom, é um pouco como o Paulo falou, a gente começa a desenvolver muitos projetos e poucos vão para frente. Esse é um projeto, dentre os que a gente fez, ou estão na lista, digamos, esse é um projeto muito interessante, é aqui próximo, mas é um projeto que tem um edifício existente, que tem um certo valor arquitetônico, é privado, pelos órgãos, e obviamente que em função do tamanho do terreno se poderia construir muito mais do que aquele edifício que está lá hoje. A encomenda do projeto fosse que a gente conseguisse realizar uma edificação vertical preservando essa matriz, assim, o que está lá, a edificação existente. Então é um projeto bastante interessante por isso, porque envolve o patrimônio, do ponto de vista do uso é interessante, porque em parte vai ser público, em parte é residencial, e depois na cobertura, uso público. Então tem uma questão de circulação vertical bastante interessante, que é levar o público que vai estar no térreo, nessa praça, nesse espaço mais livre, para a cobertura, porque tem uma vista extraordinária. Então, é um projeto que tem que conciliar uma série de questões, de fluxos, de usos e etc. E é um projetão, né? Um projeto super interessante que a gente está
tá torcendo para que vá para frente, mas tem mil condicionantes mesmo. Não, o Pedro está me comentando aqui, porque a gente, bom, como eu falei no começo, a gente trabalha, o escritório tem 20 anos, eu e o Gustavo, a gente trabalha já há 20 anos, e com o Paulo também há um bom tempo. A gente fez alguns projetos nesse período. O Paulo costuma se associar a alguns escritórios, não só a gente, e fazer parcerias para desenvolver projetos. E o Pedro está me dizendo para lembrar de projetos que não foram construídos, mas... de fato, é isso. A gente fez muitos projetos de várias dimensões, de vários tamanhos, e muitos deles não foram construídos. Talvez um que a gente gosta, que tem a ver com toda essa conversa que estava tendo, é o projeto do Museu Nacional do Rio de Janeiro, né, que é um tema, né? A gente acabou fazendo, um pouco pela história do escritório também, muitos projetos ligados a exposições, a arte, a museus. A gente fez um projeto grande de um museu em Vitória, na Baía de Vitória, que é onde o Paulo nasceu, inclusive, que é um museu e um teatro, que foi um projeto muito interessante, mas que está paralisada a obra agora, que é um projeto do governo do Estado, que eu imagino, acho que eles vão retomar em breve. Mas, enfim, é um pouco o a gente aprendeu nesse tempo que os projetos têm projetos de arquitetura, ainda mais desse porte, ou públicos, têm um tempo que é um tempo muito dilatado, né? Um dos primeiros projetos que eu trabalhei com o Paulo foi a Praça Patriarca, que tinha sido feito o projeto, a primeira versão do projeto da Praça Patriarca foi feito em 91, se não me engano. Depois foi retomado 10 anos depois, e, enfim, tem esses tempos, né? Os projetos têm esses tempos. E não sei muito o que tem para comentar disso, a não ser o fato de que é muito impressionante que, mesmo esses projetos que levam muito tempo para se realizar ou para se projetar, ou que são muito complexos, envolvem grupos de pessoas, demandas de técnicas e tal, uma coisa que é talvez característica dos trabalhos que a gente faz junto com o Paulo é que, em geral, e no caso do Museu do Cais das Artes de Vitória, é muito impressionante, de fato, o projeto, desde a origem, já estava pronto. Então, esse método de trabalho, o Paulo mencionou aqui, ele imagina antes de o prédio pronto, antes de formalizar isso com algum recurso técnico. De fato, nesse caso, por exemplo, em tantos outros, isso é uma coisa que, de fato, acontece. Às vezes, a gente parte de uma pequena maquete muito simples de papel, mas o projeto já está todo resolvido com as dimensões, como é que ele vai ser, e a maquete que está no escritório do Paulo hoje é exatamente como o prédio que foi construído 10 anos depois de passar por meses e meses de trabalho de projeto, né? E acho que isso é um fato, enfim, independente da história do prazer, eu tenho bastante prazer em fazer esses projetos, porque muitas vezes a gente faz projeto por telefone, né? A gente está num processo, a gente começa a conversar ou com o Gustavo e tal, e pode ficar meia hora, 40 minutos resolvendo um projeto sem nenhum desenho, sem nenhuma imagem, né? Só na conversa. Isso é uma coisa que pode ser bastante prazerosa também. Ou não. Às vezes não. Eu acho que
que, em geral, os projetos que a gente faz, eles têm já... a gente já imagina coisas que a gente sabe que a gente sabe como vai fazer. Eu não sei, talvez seja uma coisa muito particular minha, mas não consigo imaginar um projeto, uma resolução, um edifício, o que seja que a gente esteja imaginando, que eu não sei como faz, né? Então, acho que isso é uma coisa, talvez, com o tempo, você vai ganhando mais repertório e conhecendo mais técnicas e tecnologias, talvez te dê mais possibilidades de imaginação. Mas, de alguma maneira, acho que tem a gente, todos nós sabemos como é que, de algum modo, aquilo se pode se realizar, sabe? Nunca senti a necessidade de fazer uma pesquisa tecnológica. Não sei se eu entendi bem a sua pergunta. Ah, entendi. Então, é bem o que eu estou dizendo, na verdade. Eu acho que ele sabia exatamente como fazia. Ele não precisava de ninguém para dizer como é que fazia. Ele sabia as propriedades daquele material, sabia o que era possível fazer. Talvez estressasse e demandasse um pouco mais do calculista para resolver alguns detalhes, mas, essencialmente, os projetos do Niemeyer, particularmente, eu acho... Não sei, talvez o Paulo possa completar, que conhece mais a obra do Niemeyer do que eu, mas... Provavelmente ele já sabia o que queria e como fazer. Não, eu concordo com o Martim, é isso mesmo. Você não consegue imaginar nada que não saiba dizer. O que você discute com os calculistas são alguns detalhes da aplicação daquilo, que às vezes você não sabe exatamente. Porém, você só raciocina com a técnica. Eu nunca inventei nenhuma técnica nova, nenhuma tecnologia nova. O que você faz, sempre, todo mundo, é combinar técnicas, como pendurar parte da estrutura em cabo de aço, etc. Mas não é propriamente inventar uma tecnologia nova. Pendurar em cabo de aço é muito, muito fácil. O senhor Sérgio Bernardes, vocês já viram falar, todo mundo sabe quem é, fez um projeto para um pavilhão do Brasil numa feira de Bruxelas, se não me engano, que é uma maravilha. Vocês imaginam o seguinte, é uma que cai como cai uma parábola que sustenta uma ponte. É um contraforte lá, outro aqui, uma série de... um tecido que desce assim e fica do outro lado. Vocês lembram desse projeto? Só que no centro dessa cobertura, porque o círculo é uma figura indeformável quando submetido a esforços todos iguais, etc. Ele abriu um círculo. Esse pavilhão tinha, digamos, 20 por 150. Ele abriu no centro um círculo de 10 metros, com, naturalmente, uma moldura em aço, que distribuía os esforços, e ali entrava luz e chuva e tudo. Porém, se chovesse, tinha um modo de tampar aquilo. Vocês lembram desse projeto, como era? É que amarrado no centro, só a geometria muito bonita, que quando fala centro, é o centro daquele círculo. Nada mais perfeito, nada mais preciso do que o centro de um círculo perfeito. Tinha amarrado um filamento de nylon que subia além daquele furo e lá em cima um balão cujo era maior do que o do círculo, e que se chovesse, você baixava o balão, ele entupia, ele tampava. É uma maravilha. E se passasse a chuva, você soltava o mesmo balão, subia de novo, balão a gás, etc. Não é uma maravilha? Mas ele não inventou o balão, não inventou o centro, o círculo, o centro, a indeformabilidade do círculo. Tudo isso são questões da técnica que você tem que conhecer. Quem não sabe construir não é arquiteto. Você tem que saber. É como quem não sabe falar.
Porque aí entra uma questão que ninguém perguntou, mas que é muito interessante, que é a questão do espaço público e do espaço privado. Para o conceito de um arquiteto, não existe espaço. Espaço é porque é público. Portanto, esse conhecimento das virtudes fundamentais, nós falamos de ensino, lembre, pensem vocês, ninguém ensina uma criança a mecânica simples. Toda criança sabe rodar um... Tanto fica ensinando a criança beabá, bobagem, pintar coração de vermelho para o dia das mães. E tal. Tudo isso é uma besteirada. Portanto, o nosso conhecimento técnico é muito maior do que costuma-se considerar. Ou seja, vocês não sabem, nós não costumamos saber o que de fato sabemos. Nós sabemos tudo. Quando você nasce, fica, vai sabendo tudo. O que acontece é que você vai sendo educada para ser explorada e submetida. A escola é um cala-boca. A primeira coisa que a professora diz é cala-boca. Como cala-boca? Está aprendendo a falar agora? Eu quero dizer que a revolução é desejada e vai estar já aí. Revolução no sentido de transformações muito rápidas desses crassos e tão mundiais que não vão continuar por muito tempo. Eu tenho impressão. Só para você ter uma ideia, aquela casa não se vende nem a pau. Ninguém compra aquela porcaria. Ninguém considera uma casa confortável, nada disso. Foi um ensaio que eu não resisti, um capricho de construção. Estava em evidência a questão, e eu sempre fui ligado à ideia, habitação para todo mundo, etc. Pré-fabricação. Então, eu usei desenho, do ponto de vista da forma, para a estrutura e tudo, de uma tanto não é, porque você não prefabrica uma, não podia montar uma fábrica para fazer uma, mas o desenho, a repetição das nervuras, etc. E o cálculo é muito bonito daquela estrutura também. A laje tem 4 centímetros, as nervuras têm 7 centímetros por 40, é uma coisa maravilhosa. E eu fui fazendo esse ensaio com muita emoção, porque era muito jovem. Tinha dinheiro, aconteceu, que eu fiz o projeto, ganhei um concurso. Tinha aí que me deu uma brincadeira que aconteceu. Que ele comprou uns terrenos que a Companhia City fez um loteamento, porque abriram a cidade universitária. Meu pai sempre foi professor da Escola Politécnica, então comprou sem nunca ter visto. Aí um dia disse para mim, vai ver o que é aquilo, etc. E deu para mim. Então, foi muito fácil fazer. Eu fiz uma espécie de divertimento, no sentido sublime da palavra. Uma curiosidade, detalhes, etc. Fiz detalhes incríveis. O encanamento esquenta, a toalha do banho, aquela coisa, tudo que vocês já viram. Me diverti muito. Um cachilho só para a casa inteira. Só tem um tipo de janela. Tudo isso com a ideia de pré-fabricar, de ser barato, de poder fazer para tudo, eventualmente. Se você tem que o cálculo dos pilares, etc., de cada andar, que é independente do outro, menos os pilares, que é fácil imaginar, etc. Você, daquele vazio a de trás, aquela escada continua, você põe um elevador, faz um prédio de 10 andares, coisas assim. É uma estrutura versátil para ter uma casa dentro. Como quem diz, a casa é para quem mora lá que se transforma assim o assado. Né? Do quê? Já? Acabamos?
Querem fazer mais uma última pergunta? Paulo, boa noite. Martim, Gustavo. Não é uma pergunta, é um agradecimento em nome de todos que estão aqui. Obrigado por você nos proporcionar ouvir. Quando a Cris Bava me contou que você viria, eu falei, isso é um fato lisonjeante, porque ter aqui um nobre da arquitetura não é para qualquer dia. E eu acho que tudo que você falou está muito bem reafirmado nas suas palavras de que a arquitetura é primordial, é a geografia. Obrigado por você nos proporcionar isso. Muito obrigado. Queria agradecer de novo a presença dos nossos convidados, a presença de vocês. Só lembrando, a gente ainda tem mais uma conversa no dia 1º, também às 19 horas, tá bom? Obrigado.